Oi pessoal, eu sou a Rafa Miller. E eu, a Paty Dias. Somos atletas profissionais de beach tênis e jogamos juntos desde 2019. E viemos trazer uma novidade para vocês, é que agora a gente faz parte do time BTG. E aí pessoal, vocês já me conhecem, né? Eu sou um antigo parceiro e cliente do BTG e tive a honra de participar até do comercial do banco. É, quem tem moral, eu ainda não participei do comercial do banco, fica aí a dica, mas sou parceira também, faço os boletins de mercado financeiro lá no BTG e hoje trouxeram a gente aqui, Marcos, eu não sei exatamente se é uma boa para você. Eu tô ansioso. Porque você vai ser o meu parceiro hoje. Eu tô acreditando sempre que você é que vai me trazer esse talento e essa competência. Não confie tanto em mim, mas a gente confia no BTG e vamos ver qual que é o desafio. Topa? Topo. E essa arena ficou incrível, né? Ficou incrível. Aqui na região da Faria Lima, um lugar, assim, excepcional. Adorei. Agora tem que ver o desafio, se a gente será vai conseguir. Será que o BTG vai colocar a gente no oscilado? Acho que não. Minha trader sempre me coloca nas boas, mas o pessoal de marketing e eventos, eu não sei não. São mais ousados. Então, vamos ver. Tamo junto. Tamo junto. Olha só! Oh, quem veio? E aí? Vem tudo bem? Vocês já sabem o que a gente veio fazer aqui? Que honra! Aceitaram o desafio? Eu vim assistir uma partida de profissionais. Eu também vim com essa expectativa. Pelo que eu entendi, vocês aceitaram o nosso desafio, né? Como a gente vai ajudar vocês, olha como começou. A gente vai dar uma raquete que vem com o jogo. Então aí então acho vocês que vão vale, começar acho bem. Que vale. Essa daqui vem com o smash e essa daqui vem com o gancho da Paty, hein? Oh, já começou bem. Meio caminho andado. Meio caminho andado. Queria que vocês falassem um pouco sobre isso, sobre a carreira de vocês e a nossa oportunidade de aprender aqui com elas, né? Igual vocês aprenderam com investimento, a gente aprendeu com beach tênis. É assim. Isso aí. Não, realmente o beach tênis chegou para ficar no Brasil faz um tempinho que já conquistou os corações dos brasileiros. É um esporte super democrático, inclusivo. A gente é dedicado ao 100% nessa disciplina, a gente viaja o mundo inteiro, mas sempre bem recebidas no Brasil. Formamos dupla faz quanto? 2 anos? Desde 2019 a gente joga juntas. Então, tamo nessa. A gente ama esse esporte, o esporte faz bem. A gente tem uma ótima equipe agora, começar uma parceria com o BTG, que agora a gente tem que aprender a fazer melhores investimentos, né? Investimentos o Marcos conhece bem. O que ele você acha bem dessa oportunidade, dessa mistura da gente aqui? Ah, eu acho que sempre aprender um novo esporte é uma oportunidade de se desafiar, de se superar. E no mundo dos negócios não é nada diferente. Eu, como empreendedor, sou um pouco mais ousado, como investidor, um pouco mais moderado. Mas sempre que minha banker me guia com novas oportunidades, eu vou com tudo. Com certeza. Assim como hoje vocês estão aprendendo uma coisa nova, a gente também está entrando nessa caminhada aí junto com o BTG, para a gente também aprender a investir um pouquinho do nosso dinheiro. Então já somos um time. Somos agora um time. Vamos ver no que vai dar. Para cima. Cristiano Ronaldo, né? Se você consegue manter um pouquinho o corpo de lado, porque daí a bola desce. Aqui o seu corpo vai para trás. Boa! Boa! Gente, que experiência incrível. Obrigado pela generosidade, pela paciência. Generosidade, é essa a palavra, paciência. Ah, eu gostei muito, eu sempre pratiquei tênis, mas é um jogo completamente diferente, é mudança de hábito e adorei. Gosta da areia, sente falta da areia, da praia, sinto demais. Espírito Santo. Aí você dá uma quebrada Chuta. Aqui no meio da Faria Lima. Essa arena ficou realmente incrível. Eu acho que essa é a grande paixão, assim. O paulistano, aqui tem muita gente que pratica, né? Justamente por isso, porque você sente esse clima, essa coisinha de praia, pé na areia, né? Tocar natureza, enfim, e o esporte, que é uma delícia. Correria do dia a dia, né? É só trabalho, trabalho, trabalho. Aí você pega um tempozinho do seu dia, vem aqui e tem essa energia, é muito gostoso. Deu oportunidade pra gente voltar e desafiar vocês de novo. Vamos treinar. Eu sempre dou BTG nos meus investimentos. E agora a gente dá BTG em quê? No beach tênis!